passo pra trás aí, cara. Tá uma coisa legal no teu carro aí, velho? Baixa a mão aí. Vou dar uma olhada no carro, tu aguarda lá do portão, tu e teu colega lá, sobe lá. Vou pegar aí. Tu apaga aí e depois tu fuma. Fala teu nome aí. Homicídio. Homicídio e ocultação de cadáver, é? Como é que foi isso aí, velho? Homicídio. Foi no Goiás? Então, aonde? Aqui na, depois das minhas. Quando é que foi isso aí? 2018. Matou o cara e escondeu o corpo, foi? Foi 2018? Cara. Perfeito, deixa eu ver quando é que foi. Criança, rodou no flagrante, foi, velho? Lembra que foi isso? Outubro de 2018. Eu tava. Ele tinha um fato lá da. Vocês ocultaram o corpo aonde? Aqui nesse BR aqui, ó. Aí toda a cara. Vai, tu. Tem 3 anos isso aí, tu já tá solto? Como é que foi isso aí? Puxou cadeia não? Tu era menor? Hã? Tu tinha quantos anos aí? Acabar de fazer 17. Aí, ficou até os 18. Ficou até os 19. Caralho. Foi naquela pista que dá lá naquela escola Guarizoba, foi? Foi. Vocês esconderam o corpo? Vocês deixaram o carro lá também, não foi? É? Vocês deixaram um carro lá também, não foi? Hã? Isso aí era o quê? Desafeto ou foi um assalto? Desafeto. Desafeto? Foi tu e mais quanto fizeram isso aí? E mais eu, só. Vocês mataram o cara com o quê? Com arma ou com faca? Arma de faca? O moleque que ele tava aqui? E tu, velho? 263. Hã? 263. Tu tem que passagem? 57. Tem um assalto? Não, 57. Assalto não, os caras me pegou lá na pé da 608 lá. Aí o bicho passou, me xingou e eu caí pra dentro dele, caí pra dentro de mim. Aí depois os canos foi lá e achou o celular dentro da carroça. Aí ele achou dentro da carroça. Aí levou pra ele, caiu. E o celular era de quem? Era do menino lá que nós tínhamos brigado. Aí eu tava com o meu. Aí assumiu o 5-7. Deu um 5-7, não sei. Sim. Tu era menor também? Não, de maior. Deu 3 meses. E tu puxou quanto de cadeia lá? Só? Paguei advogado, senão de custódia. Deixa eu te perguntar uma parada aqui desse negócio aí. Isso aí foi aquele que você estava com o bicho na carroça, é? Que vocês atearam fogo nele lá e estava enrolado no colchão, foi? Foi. Foi o Thor que pegou vocês, não foi? Ah, lembrei aqui. Pode ir lá. Eu lembrei, pô, que agora. Olha a história, os bichos passaram, o Thor tava fazendo um ponto de bloqueio lá na 180. Eles passaram pelo... Eles passaram com o corpo do moleque enrolado no colchão na carroça. E... Aí ainda cumprimentou a guarnição. E aí, senhor? Beleza? Beleza. Foram pro mato. E tocaram fogo no bicho enrolado no colchão lá. Aí quando eles voltaram, aí o fogo chamou a atenção, era de madrugada, eu tô, oxe. E aquele fogo ali, velho. Aí foram lá e viraram a carroça ainda, eles foram lá, pegaram o moleque, tinha sangue na carroça e tal, pum, pum. Caralho. Eu lembrei aqui agora, pô. Isso aqui. Os bichos cru, é. Eu lembro desse moleque. Eu lembrei agora. Parada aí, pô. Mas tá bermuda, ué. Vamos ver, moço, tamo aqui. Bora. Levanta aí, vai. Bota a mão na cabeça aí. Fica um do lado do outro aí. Tem nada errado aí, não? Não. Tem passagem, cara? Eu tenho. Que tu rodou? 121. Matou o cara com o quê? Eu tava brigando com a minha esposa, aí eu aceitei ela. Com o quê? Com facão. Tem quanto tempo isso aí?
Tem recente agora, eu saí tem 2 semanas. E quando é que foi isso aí? Foi. Não, acostumado não. Foi 6 meses atrás. 6 meses? Deu o quê? Tentativa? Tentativa de feminicídio. Ela não morreu não? Não. Caralho, tu puxou só 6 meses só? 6 meses porque ela depois a meu favor. Porque não foi porque eu fiz, não tinha intenção de matar ela. E ela ainda foi lá depois a teu favor? Foi. É a mãe do meu filho. Ah. Bacana, hein? E aí tu tá com ela ainda? Nossa. E tu, cara? Tu tem passagem? 62. O que que tu tem na ficha? 57, 55. E um quê? Tem um Porsche aí? Tá até essa hora aqui que eu era pra me ter recebido hoje, eu fiquei esperando o meu patrão e ele não voltou. Tá? Aí eu tô aqui. E ele vai vir ainda? Vai não, eu vou ter que ficar por aqui, tá? Eu tenho que ralar, eu moro lá embaixo, aí eu vou ver se eu passo de novo, não dá não. Fala teu nome aí, completo. Tua última passagem foi quando? Ah não, eu tenho 40 anos, mas isso aí foi já tem mais de ano já, mas. Quantos anos mais ou menos? 17, 18. Acho que eu tinha uns 19 anos por aí. Fala teu nome aí, cara. Não foi que te prendeu pra polícia, viu? Foi. Onde é que foi? Foi no Primavera. Aí esse feminicídio aí deu o quê? Deu absorção? Deu. O meu advogado tá fazendo a alegação final. A gente tá tentando quebrar pra lesão corporal grave. Consegue alvará. Aí sai e já vem direto pra cá trabalhar. Tô fora, 3 dias. Só a condenação de quanto tempo lá? Não saiu condenação de não. Saiu não? Tava preso aguardando o julgamento. Isso. Manda conta carona pra cá. Bora. Libera ali. Obrigado.